Canam, como é que foi a prova? Foi boa, foi uma prova que tive algum estresse logo desde o início. Fiz grande parte da prova com tração traseira, o que complicou um pouco o resultado. Mas levo para casa um quarto lugar à geral, que é muito bom. E vencedor do troféu Canam, a classe Stock, né? Carro original.